Fala, Só meus tá aquele. amigos! Boa noite! Tudo bem com vocês aí? Prometido? Feito! Sejam bem-vindos a MX Gameplays aqui na Twitch. Você chegou bem na hora. Obrigado, boa noite a todos. Valeu, acho que o Alex que tá ali é o Alex do passado. É o Alex que tá no. Dá pra ter no chat ali, é o Alex do. De hoje de manhã. Deixa eu ver aqui quem chegou. Boa noite, Mr. Lipe! Tudo bem com você? Eu tô só me aquecendo aqui, né? Já vamos começar a live. É só para não deixar aquela abertura ali. Já dá o primeiro contato. Eu vou pegar uma coisa para beber e uma coisa para beliscar. Eu já tô voltando já. Não saiam daí. E se puderem, não respirem. Fala aí, rapidinho. Legal foi o Vamos ver soltar aquele. se um cara se um, eu vou cobrar essa semana, o cara tá me devendo uma grana aí. Se ele me pagar, a gente faz um rolo aí, a gente faz um. Coloca um ventilador pra você aí. Mas Oh, deixa. Mas... falando nisso, velho. Eu até mandei mensagem lá, velho. Deixa eu até Mandou mensagem contar lá. pra você aqui. Lá no grupo da empresa lá, velho. E eles não responderam ainda, olha que bando de safado. E o pagamento meu é da segunda quinzena de outubro, era pra cair hoje, né? Mas acho que eles mandou porque hoje é feriado, né? É, com certeza. Mas, pô, mas sacanagem, né, velho? Mandasse ontem, né, velho? Já que hoje era feriado. Prefere atrasar do que pagar adiantado, velho? Palhaçada, velho. Fala aí, Alex, meu amigo. Filho, você comprou um microfone, cara. Um microfone, um headset aí, nem que seja de celular. Pra você ficar aqui com a gente. Pelo menos quando a gente estiver em live, cara. Porque eu não gosto de excluir ninguém, não, cara. Mas fica um pouco difícil de fazer live com um aplicativo. Ele capta muito ruído. Aqui, Marcelo, te mandar pra você ver aqui. Fala, Chifre, boa noite. Hoje à noite é sem câmera, tá? Pelo menos hoje, tá? Eu peço desculpa pra vocês aí. Como se diz? Eu tô empaçocado de suor e tô sem camisa. E aí, sabe como é que é? Se eu mostrar meus incríveis músculos hipermente definidos e que refletem a luz do ambiente, vocês podem não resistir e acabar indo pra luz. Então. Ô, Marcelo, dá uma olhada nesse vídeo aí que eu mandei lá pra eles. Que o WhatsApp é brabo, ele sempre abre o vídeo com o áudio no máximo. Opa, bom, né? Cadê? Passando só pra te lembrar, viu? É, eu tenho gente me cobrando também, que eu tenho que pagar os outros. Se vocês não me pagar, fica difícil. Entendeu? Preciso receber, ó. Faz meu Pix, viu? Esse vídeo é bom pra Daqui você a mandar pouco tem pros gente outros que tá te batendo lá. devendo. Não, eu tenho um melhor. Eu tenho um melhor, quer ver? Deixa eu ver se eu vou Eu conseguir mandei lá botar. pra eles, filho. Eu mandei lá pra eles. Eu quero nem saber se vocês acharem ruim, filho. Cadê meu dinheiro? Eu tenho que pagar os outros, velho. É meio quebrado, né? Cadê meu Vou ver se dinheiro? encontro um da China. Não, tranquilo, filho, tranquilo. É porque é complicado, filho, é complicado. Eu não gosto de excluir ninguém, não, entendeu? Eu não gosto de excluir ninguém, não. Eu queria que você ficasse aqui com a gente. Pelo menos quando estiver em live, entendeu? Eu fico até meio chateado de você estar aqui e não poder falar. Pelo menos quando está em live, né? Porque às vezes fica ruim até de escutar você, cara. Entendeu? Fica ruim de escutar até você. Eu normalmente eu não entendo metade do que ele fala. Tipo, tô sendo sincero aqui. Não, tudo bem, pô. A gente não tá falando mentira e não tá falando mal de ninguém, pô. Velho, uma dica que eu dou, velho. Nem que você compre um fone de celular de, Ele vai sei lá, comprar, uns ele vai 30 comprar, conto. já falou já, ele vai ver no Mercado Livre.
Se a Uns 30 borda do microfone contos, tivesse sabe? uma opção para fone Bluetooth. É, cara, isso é verdade. O fone Bluetooth não tem, né? Eles têm, na realidade, é um fone de. É um fone com tecnologia própria. Isso aí que é meio quebrado, né? Isso é quebrado mesmo. Mas eu fico chateado, entendeu? Eu tô falando uma boa mesmo, porque. Eu não quero que você fique fora da nossa bagunça aí. Por exemplo, agora não tem importância falar, né? Não tem importância, vocês podem falar. Só que o barulho fica difícil até para quem escuta a gente na live, entendeu? Agora, se a gente tivesse fora de live, aí beleza, pode arrotar, peidar, sem problema. Agora fica ruim só quando a gente tá conversando assim, que fica ruim até para quem tá escutando a gente. Deixa eu ver aqui, antes de qualquer coisa, deixa eu botar uma coisa aqui. Eu queria botar, já que o Marcelo mandou uma parada de Pix. Quer ver? É melhor botar por aqui. Olha só. Ah, depois eu vou botar um vídeo lá no canal do Esquadrão Suicida, tá? Eu já fiz uma edição. Eu já tô terminando. Aí vou botar lá pra vocês, tá? Do Esquadrão Suicida. Eu já fiz um resumo do evento. E tirei uma gordurinha do vídeo. Então só tá a gameplay, os bonecos pulando e pulando e pula mais e pula mais e pula mais. Os bonecos só pulam, parece até perereca. Quer ver? É aqui, ó. Quer ver? Só um instantinho, deixa eu ver se vai pegar aqui o áudio. Optimus Prime pedindo Pix. Ah, eu lembro desse aí. Eu peguei o áudio. Ah, esse aqui é legal, ó. Eu sou Optimus Prime. E mando essa mensagem para todos que estão me devendo. Já pode fazer o Pix. Estamos aqui esperando. Tem esse e tem esse outro aqui, quer ver? Acho que é esse aqui, outro. Eu sou Optimus Prime. E mando essa mensagem para todos que estão vendo esse vídeo. Pai tá precisando de 50 conto emprestado. Mês que vem eu pago. Saiu na live? Saiu, né? Saiu, tô vendo ele aí. Valeu, né? Cheguei de blá blá blá. Como diz aí o Sala. Mete bala. Calma aí, rapaz. Já vou meter bala. Deixa eu só. Eu nem saí daqui ainda. Deixa eu lá. 2 minutinhos. Pegar uma coisa pra beber e uma coisa pra beliscar. E já vou meter bala. Já entendi, filho. Só um instantinho. Por gentileza. Meme. Esse programa. Só um instantinho, gente, já volto. Thank you.
Ó. Mano, eu não entendo isso. Tem jogo. Ah, tá. Agora foi. Bom, vamos lá. Vambora. Vamos, como diz o Sala, meter tiro em vagabundo. Boa noite para quem está chegando. Vamos jogar Terepang. Não me pergunte, não tem um. Começou no dois. Normal, né? Não sei. O jogo já nasceu no 2.
Por enquanto tem que se esconder. Salvamento automático. O jogo foi feito por uma pessoa só. Opa! Agora sim! Como é que é a história aí? O jogo foi feito por uma pessoa? Uma pessoa. E um jogo bom, cara. Passou desapercebido por muitas pessoas. Até a mãe, então. Nunca ouvi falar desse jogo, não? Não. Nem eu. Muito bom. Médico, porque tá com a saúde, né? Tá com a saúde em dia. O jogo é bom. Bem limpinho, né? Instalação limpinha. Desligar a flashlight. There's nothing here. Alright, stay behind and cover this entrance. Bad, copy that. Agora, filho. Na hora da treta. Deus falou, né? Já foi.
Coitado. Ficou com a presa, certo? Ficou com a mão presa. Ele é bom. Ele mistura Black com Fear. Dois jogos bons. Nossa, meu cavalo morreu. Antes da água ficar quente, né? Vou tomar uma ducha. Tá com calor. Melhor que você faz, né? Não tá dando não, velho. Cadê os trem do jogo, velho? Não tô entendendo onde é que tá. Cadê os trem? Um lugar específico. De Minas. Quem seria esse cara? Agora tô sem cavalo. O cavalo morreu. Vou roubar um. Tá jogando o quê? Red Dead. Imaginei, ele falou trens, aí depois falou cavalo. É. Se tivesse festas só falado cavalo, eu poderia chutar Skyrim. Skyrim? Eu nunca usei cavalo no Skyrim. Nossa! É, tiozão, sinto muito, mas o cara perdeu o cavalo. O cara tá tendo até ataque epilético com a escopeta, coitado. Você tá atirando em mim, você é maluco? Não soma na cabeça. Oh. Vou
Billy the Kid, irmão. Billy the Kid. Mais procurado do Oeste. Subject 106, group your position. Eu já fui. Coitado, eu senti até a dor por ele. Acerta 90% das coisas que ele posta. Acontece. Aí estamos falando aqui que o torpedo passou e passou todo no injury. Ai, meu Deus. Pegar uma cela, né, velho? Mano, cadê o trem do jogo, velho? Eu queria andar de trem. Vou roubar o trem. Cadê o trem, velho? Eu tô andando ali, tá de levanta não! Pô, aí eu vou tomar banho como? Aquela música lá, acho que do Hall Seixas. É do Hall Seixas aquela música? Não levanta! Fica aí! Que música! Oi! Oi o trem! Dele? Eu não sei porque eu não acompanho o Seixo, mas é engraçado. Quando eu treino. É, filho, aqui a gente atira primeiro e não pergunta depois. Ah, mano, sacanagem, o cavalo tá morrendo. Eu consegui voltar. Thank you.
foi assim mesmo. Colete, granada. Deixa ele comprar umas coisas ali, velho. Pan de dois, hein? Ainda não viu? Ah, tá. Interação. Ah, achei o trem. Finalmente. E olha que o trem é grande, hein? Isso aqui. Aqui é casca grossa, hein? Attention units, we have confirmation. Subject 106 is in the loading bay. 01, you need to move in now. Lambuzou a... Nossa! Não se vai pra cima de comida. Nossa! O cara virou carne moída! Tem isso,
Eu acho que não tem um tempo vivo. Difícil, hein? Vamos lá, vamos lá. Carne moída, filho. E pode fosse assim. Agora começou, hein? Eu não sei, eu só sei que começou no 2 e por enquanto é muito bom. Eu aconselho.
It's a pleasure to finally meet you, 106. The Horizon Corporation had you locked away for a very long time. They must be frightened now that you're free. You want vengeance. So do we. Welcome to Task Force 27. Infelizmente, o jogo não possui dublagem nem legenda em português. Infelizmente. Agora é filme. Ah, minha filha, você não vai. Não, você não vai, não. Volta aqui. Filha da... Vamos ver isso aqui. Back. Essa.
Ah, 4 de 20 a wave. Velho. Ah, uma saída chega. Não, só que aqui é 20 anos. Tá bom. Fogadão, velho, me tirando. Marcelo. Oi. Graça, tô fazendo uma missão de estranho, de pessoas desconhecidas aqui. Aí é um homem branco e um homem negro. Olha o nome deles, Mr. Black e Mr. White. Caraca. E eles se xingando, tipo, ah, seu branco, ah, seu... Né? Nossa, velho. Ah, Red Dead é muito bom, cara. Rockstar, meu Deus. Rockstar sabe fazer jogo, velho. Pode. Esse jogo de noite, velho, que coisa mais linda essa iluminação, velho. Meu Deus. Meu Deus, Rockstar, lança logo o GTA 6, velho. Se ela mostrar isso de um ano, ela mostrará, ela lançou o quê? Depois de um ano? Normalmente depois que ela mostra, ela lança depois de 2 anos. Normalmente. É. Depois do primeiro trailer, lança depois de 2 anos. Depois de 2 anos. É não, Anjo? O quê? Os jogos da Rockstar, quando ela não tem mais 2 anos, que ela lança depois da mentira, né? Eu não sei se é exatamente 2 anos, mas demora um bocadinho. Em média quase de 2 a quase 2 anos. Um ano e uns quebrados. Tô faltando um carro, tá? E já tem um jogo. Errou. Vai ter um trailer. Acho que não vai ser na Game Awards não, velho. Acho que o Geoff Keighley não tá com essa moral toda não. Não, eles podem até mostrar o... Vamos fazer o vídeo dele, mas na verdade deve deixar também mostrar mais alguma coisa na TGA. Não mostra, eles não fazem isso. Eu sei que é bom que... Ele tem que torcer, na verdade.
para que a Rockstar não anuncie, né, antes do evento dele. Porque se anunciar antes do evento dele já era, ninguém vai falar de mais nada. É bom ele ficar esperto. Se ele não tiver nada pra anunciar, não vai falar ele vai ficar com a gente. Eu tô pegando aquele, eu preciso ir pra frente, né? Vai ficar o mesmo inteiro, né? O pessoal ali que vai falar, vamos ver o que vai ter aí. Vai, tipo assim, vai ser aquele negócio, ah, tá, o que vai ter hoje? Ah, hoje tem já, vamos ver o que tem lá. Se tiver não ser alguma coisa, se não, meu filho. É. E se tiver nada pra ele anunciar de interessante. Esquece. Yes. Olha, eu não sou tão fissurado assim em GTA, mas eu reconheço a grandeza. Eu não gosto de GTA e tenho raiva de quem gosta. E vou banir quem fala que gosta. Eita! Na cara não! Matheus, 5 minutos de porrada aí, você tem que fazer. Porrada do quê? Não aceito falar mal do meu GTA. GTA é bom. Eu imaginei que você ia falar. Não, o San Andreas eu admito. O San Andreas, quando eu sempre travava lá na. E eu sei que tinha tudo que eu sabia. Que era o do. Que era do Japinha lá, que eu nunca vou. Isso é satisfatório, hein? E a outra do garrafa era que você tinha que ir atrás do metrô. Aí quando você chegava no ponto final do metrô, os caras que saíam desse metrô e tinha uma barrinha. E essa barrinha ficava diminuindo, eu não sei se tinha cabeça. Ah, isso aí. Não, mas mesmo seguindo ele, a barrinha. GTA que eu joguei bastante. Um outro GTA que eu joguei foi o. Eu joguei pouco, o GTA 4 não curti. O GTA 4 é aquilo. Gente, ele era um jogo mais sério, diferente dos outros GTAs que eram mais satíricos, ele era um jogo bem mais sério. Muita gente curtiu por ser mais sério assim. Ele era tão sério, inclusive, que a física dele é uma das mais realistas que tem. Eles tentaram levar o GTA 4 muito pra realidade. Isso fez algumas pessoas se afastarem do jogo. Levanta não, filho. Levanta não, pelo menos. Ah, isso me liberta. Uau.
Ué, não tem o GTA V na Steam. Não entendi, não? Ah, pra comprar, não. Mas eu não tô achando esse item, tá? Muito então pra você. Ah, velho. É o cara. Acho que o Peta canta, filho, não tem jeito. Ele deve estar com pra comprar então no launcher da Rockstar. Ah, não, peraí. Ah, esse. Ah, tá, peraí. Então esse aqui é o. Ah, é porque ele está substituindo. Ah, tá. É, vai tirar a versão do One, né? E vai botar a versão do Siri. Opa. Não, eu tô falando. Tô falando aqui da Steam. Ah, tá. Como? R$23? Rapaz, eu tô achando que tem que eu pego. Vai dar a pena ali. Vai dar a pena, velho. Vai dar a pena, velho. Se tiver com a versão completa. É, a versão. É, a versão completa. Não, vai dar a pena. O cara virou carne moída! Oi, eu quero! Também quero. As DLC dele são bem grandes. As do The Watch and Burn é de. O Barrage of the Tony. Cara, bora que meu computador. Ele é em conta de um PlayStationzinho, isso aqui vai rodar no 60 sem travar. Baixa uns mods aí. Eu vejo os caras metendo os modos gráficos e eles estão até mais bonitos. Eu zerei no 360 de novo. Olha o treino. Será que na vida real do simulador? Nossa, o cara até geme de dor. Mas de personagem treino eu não curti muito ele não. Poxa, o mais carismático ali. Ah, sei lá, gente. O Michael, você diz. Bradley é muito. Aquele ali, cara. É muito, muito maneiro. Porrada de bomba. É. Tem
jogar esse telepunk, cara. Vê se meu PC. Vou dar uma conferida. Ele tá com o PC do teu lado aí rapidinho. Vou botar só no. Caramba! Ah, matou na última, hein? Janta? É, eu queria fazer um. Olha, o GTA 6 você tem que comprar. Dá uns gritos, filho. Eu desisto de procurar o trem, velho. Satisfatório. Ninguém sabe o que é aqui, né? Efeitos. Matar 3 por 1. Ah, brincadeira, hein? O cara é maluco. Ninguém sabe, né? O cara fez uma trilha de. Mas pode falar, eu tô precisando do celular. Ah, deixa eu falar. Primeiro que eu vou fazer mais, então eu vou fazer. Abrir, tá vindo a porrada.
medo. Não é ele, não. Não é ele, não. Mas não lembra? Não. Nada a ver. Caramba, bicho, que coisa. Total de alma. É, o ônibus vindo pro Brasil. Cara, eu não vi. Ei, tá buscando o outro. Esses sonistas são brabo, meu irmão. Isso aí, me respeita. Meti paulada em todo mundo. Isso aqui, velho. Que vista linda, velho. Que jogo maravilhoso. Que jogo perfeito, velho. Muito bom. Red Dead é 10/10, velho. Não tem como. O cara veio só pra me pegar um pacote, olha que moral. Eita! Você vê que o jogo do One até hoje consegue superar muitos jogos. O jogo humilha muito o jogo Next Gen, né? Ah, mas... Eu falo, velho, Rockstar tem como pular. Agora tu morre, irmão. Cara, são os deuses. Nossa. Eu pulei o cara na parede. Agora de escola ainda. Não, tá com piano. Tô com piano, termina de criar. Achei que você ia falar, leva pra casa. Eu não posso falar nesse horário. Se aproveita de minha nobreza. Eu já tô dormindo cedo. Chega 10 horas e já tá me dando sono. É normal, né? É, filho, quase que tira porra de bom.
Eu espero que vocês estejam gostando aí, meus amigos. Ninguém tá se manifestando, ou não tem ninguém mais, ou vocês estão gostando. Se acendeu a luz, vai dar pior. 106. Hoje? Tô vendo um monte de canal já fazendo gameplay do Naruto novo. Já saiu? Não, vai sair depois de amanhã. This elevator is gonna take you straight to the basement. Mas já tem muito das outras de chefe do jogo. Então a gente não ganhou. Bom, os canal receberam acesso antecipado. É, pode ser também, eles já receberam. Eu pedi, né? Não, mas sai amanhã, é isso? Depois de amanhã. Dia 17. Vou tentar com ela. Eu não vi nenhuma boss battle, porque eu não quero ter isso aí. Acho que dá vontade de ver, tá? Ah, tem checkpoint. Não. Eu sei que já teve a boss battle do... Não tem nem nada, né? Quase nada, né? Tá maravilha, chefe. Tá maravilhoso. Eu tô gostando pelo menos. Queria ver vocês, né? Tá, tô pegando aqui, Marcelo. Mais outro dos jogos antigos que eles colocaram nesse jogo. Né? Esse Naruto aqui tem todo o jogo antigo e as novas. Tudo no jogo só. Os outros foram remasterizados. O gráfico tá mais bonito, tá mais bonito. Nossa, tá bem mais fundo agora. E tá mais colorido também. Agora, nossa, ficou muito mais bonito, olha. Bem mais bonito. O Naruto do Storm 2 era bom demais. E um cara só? Cara, cheio de mão. Que isso? Que isso, cara? Um bicho carente. Que isso, cara? Abraçou o cara e foi embora. Vamos lá, tem 38 balas e uma esperança. Vamos lá. Agora tá ficando estranho, hein? É um bicho querendo um abraço. Abraço! Eu quero um abraço. Isso aí lembrou a múmia do... Daquele desenho lá do Adult Swim. Como é que era o... Que tinha a batata, a almôndega e mais o... Ah, é tinta, cara. A múmia. Múmia, que abraço. Caraca, rapaz. O cara tá feitando pela boca. Pelo amor de Deus. Eita, não. Quebra, não. Ai, não. Que isso? O cara virou...
Diarreia humana. Ai, caraca. Dá susto não, drone. Use o nome, identificação, sujeito, sala, papapá, papapá. Os caras só cria, eles não criam bicho negão, né? Só bicho carente, né? Tudo quer chegar perto de você, pra chegar pra te abraçar. Ai, ai, só chamar. Vou chamar o rapaz aí. Vou chamar o meu amigo aqui. Amigo da vizinhança. Isso aqui é meio demorado, né? Legal é que a arma, você vê, né? Não é um estúdio grande, né? Mas você vê que o cara que fez o jogo fez, dá pra ver que o cara fez com amor, né? O jogo é bem feito. Você, ó, você balança o corpo, mexe no corpo, mexe na cadeira. Tudo bem, tá flicando, mas a arma fica suja de sangue. Você vê, né? Ainda existe esperança no mundo, né? Ainda existe esperança no mundo, ainda bem, né? É, filho, agora é o ataque dos bichos carentes. É a turma do abraço. Você vê, né? Tem muito estúdio bilionário com um prédio só pro pessoal fazer popô de personagem, outro só pra fazer braço. E esse cara aqui fez sozinho um jogo que é bem legal, né? Tiro, porrada e bomba, né? Não há filme, não? É um jogo bacana, né? Como eu diria, nem tudo está perdido. Eita! O prédio, essa parte está toda borrada. Isso não é bom sinal, não. Tudo cheio de Nutella. Sei ainda, eu nunca vi, eu nunca cheguei a essa parte. Esse game estilo Doom, ele mistura na realidade, Chief, Fear e aquele outro lá, o Fear e o Black, né? Thank you.
que eu faria, cara. Eu não sei se tem que destruir alguma coisa aqui. Para de brotar. Para de bater, meu irmão. Eita, pode convencer o bicho. Caraca. Tá doido. Era só atirar mesmo. Vai entender, né? Primeira vez jogando, né? Não é um jogo. Você vê que não é um jogo de grande orçamento, né? Então, mesmo assim, é um jogo. É um jogo bem feito. Bem detalhado. Caraca, a arma está empaçocada de Nutella. Olha só, nem suja a arma tá, né? Boa noite. Eita! Olha o bicho carente. Que beleza. E aí, Marcelo? Fala aí, boa noite. Muita trepangação. Acabou. Trepação. Combina com sacanagem, foi legal. Muito bom o jogo. Gostou? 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 Vamos por aqui. Vamos parar agora. Oi, cara, eu tenho que chegar aqui. Eu tenho que chegar aqui, eu cheguei. Eu vou chegar. Muito ponto fraco do jogo que tá muito lento. Ah, cara, tem que ter uma boca. O ponto negativo é que o cara tira, né? Não me viu que vai. Ah,
Sabe aquela da tampa que vai nerfando essa placa? Tem até uma antena que tem que virar um board. Vai minando assim. Tão lindo que eu tô ideia desse tempo. É que sai a atualização, é fácil aqui. E aí, cara, você derreteu nele, mano? Tem um sininho lá, cara? Você não tem ventilador, né? O mais importante você não tem. A caixa térmica tem e o resto dá pra arrumar, só o ventilador. Deixa eu ver, você mandou o vídeo pra mim? Agora tem que ver um vídeo. O jogo tá muito alto em relação ao chat. Ah, obrigado. Deixa eu diminuir aqui. Vê se melhorou agora aí, ô Chifre. Obrigado. Vou jogar um dos melhores jogos da geração, cara. Ah, não acredito. Ele de novo? Aquele Sub Simulator. Precisou. Acho que nem tá instalado, coitado. Entendi. Tá no meio dessa bagunça aqui. É, Chief, melhorou aí, filho? All sir, they shoot simulator. The explosion should be large enough to destroy this facility and the subject along with it. Ah, eu escrevi a gente no site lá pra tentar pegar aqui um jogo céu agora, né? Tal de. Aquela Fate. Esse Dark Fate. É tipo. Céu agora. Deixa eu ver aqui no mapinha do jogo. Loja. Meu. Last Fate. The Last Fate. Bom, amanhã começa a Black Friday, né? É, já até já escapou aí os jogos que estavam em promoção. É, eles publicaram ali, só que só tem a porcentagem, né? Então, ainda não tá com os preços aplicados. É, tem lá a porcentagem, né? Eu fiz um rapa aqui da lista de desejo, tô com 28 jogos aqui, cara, de milzão. Caralho. Mês que vem, não sei se no final do mês eu sobrevivo, não, cara, tanto milzão. Então eu tá em coma mil GD. Oh, ele não tá bocadão. Oh, sir, tem Sub Simulator. Por que eu abri esse jogo na minha GT, cara? Por que eu encostei nesse jogo, mano? Você tem como fazer alguma coisa. Eu acho que esse jogo, Marcelo, sabe o que eu vou ter que fazer? Uhum. Colocar o controle turbo e deixar ele apertando de forma aleatória, cara. 24 horas, até sair qualquer coisa, entendeu? Yeah. Sabe aquele negócio que você vai escolhendo qualquer merda, morda, certo? Tá desse jeito, cara. Não, o jogo é muito bom, cara. Agora estou na parte, a segunda fase, tem uns monstrinhos. Espero que você tenha um outro vídeo.
tem noção que online. Obrigado, tio. É por esse jogo que tem um som alto. Valeu. Acabou o amor. Acabou granada. Tem como, é louco. Falar nisso, é a nova atualização com a DLC do Remnant 2. Já liberaram, né? Já. Tem mais bicho que eu tenho munição, pô? Já objetivo, beleza. Não é granada. É, priorizar as coisas. Não tem botão pra apertar. Eu acho que eu já sei. Coisa que tá escapando a meus olhares.
tem um botão de interação. Destrói isso aqui, ó. É difícil, hein? Cara, tem que fazer que. Eu acho que tem que fazer que eles destruam esses recipientes. É, só pode ser isso, né? Não tem granada e munição aqui. Me socar. Coisa que eu não tô sabendo o que é. Fala, Gabo Gigo, bom dia! Opa! Ah,
Tudo bem, filhão? Ah, cara, não é isso não. Deve ter alguma coisa aqui, não sei o que é. Estoura o som. Olha o último aí. Sempre tem um jogo, uma parte que a gente trava, né? Deve ser uma bobeirinha que não estou sabendo fazer aqui. Mas ele começa como? Máquina.
tava na frente do gol, pô. Ah, fui. Joguei o cara lá e ainda fui junto. Agora eu já sei o que é, porra. Ah, porra. Muito bem, muito obrigado, Ângelo. Se não fosse o Ângelo, eu não conseguiria. Que eu sei fazer, não sei aplicar. E aí, WD, como é que você tá, meu amigo? Nas cruzadas? Normalmente sou eu que troco. Eu falo. Não, caraca, eu pego. Ah, legal, melhor, mais fácil. Já sei como fazer. Não precisa da rasteira. Cada vez eu aprendo, né, gente? Não vem lugar nenhum. Agora já sei. Eu pego ele. Acho que eu só tenho que lembrar como é que eu pego ele. Acho que é o B. Eu pego pelas costas e taco ele de encontro ao tubo. Não é o X, Marcelo. Pega. Boa. Boa. Boa, garotinho. Boa. Oh, meu Deus. Porra, bicho carente do inferno, cara. É o X. Agora vai, hein. Agora é o X. Porra, o bicho grudou, cara.
jogo tinha visto uns defeitos, uma carência. Não chega nunca. Eita, bicho dá medo, cara. Foi, hein? Minha mãe tá gritando lá que nem um satanás. É. Eu acho que foi. Pô, é só pra dar calafrio, né? Achando que não passei. Tô limpinho? Oh, que susto, né? Ia dar uma bela uma rajada nos caras. É, se tem uma porção de coisa aqui e os caras... Não está certa. Ah, meu Deus, chegou o tarado. Meio que já está meio baixo.
Pior que o danado é trouxe companhia. Eita, não, sai. Não. Oi. Também, filho, com a escopeta da alegria, nada passa. Eita! Jogou um filho. Cara. Bicho carente do caramba. Nada com o poder da escopeta não possa vencer. Também os meus amiguinhos vieram tudo pasta de amendoim, né? É, com esse helicóptero tridimensional, a gente termina por hoje aqui. Mais uma conquista. Take your fighter. Pandora Institute. Level complete. Voltei para a base. Bom, meus amigos, eu agradeço demais a presença de vocês aqui. Vocês são fenomenais. Deixa eu só conferir quantas pessoas estão aqui. Já que vocês ou estão vidrados no jogo, ou todo mundo meteu o pé, né? É, foi o que eu pensei, né? Só tem eu, agora eu e mais tem duas pessoas, né? Deve ser o Sala. Eu e Sala. O jogo foi tão bom que o pessoal ficou com medo e saiu correndo. Tá certo. Espere por mim amanhã, vou banir todo mundo, brincadeira. Gente, um bom descanso pra vocês aí. Obrigado pra quem ficou até agora. E se gostou do jogo, deixa o like. Aí, brincadeira, aqui na Twitch não tem like. Mas não fique inibido não. Não tem like, mas se você quiser fazer um pix aí amigável pra gente, pra mim e pro Sala, a gente agradece enormemente. Faz um pix e a gente agradece. E ó, agora uma coisa insana. Quem fizer um pix, eu tô aqui o tempo das coisas enquanto acompanhando. Então acompanho. Ah, valeu, chifre. Obrigado. Ai. Obrigado aí, meu amigo. Obrigado. Então é você. Só quem tá na live é você e o Sala. O Sala tá aí, pô. Espero que vocês tenham gostado. Trepang 2. Muito bom. Eu não tinha jogado aquela fase ali. E não sabia o que fazer com aqueles bichinhos carentes que sobe. Vomitar pela boca ali. Vomitar só pode ser pela boca, né? Então assim, gente. Espero ver vocês amanhã nas promoções da Black Friday às 17 horas. Vai ser liberado amanhã. E lembrando, vocês já sabem, a partir das 9 horas, que daqui a pouco nós estaremos lá fazendo as notícias e react. Perfeito? Brigadaço pela companhia. E um bom descanso a todos. Fiquem com a força. Valeu. Ah, eu não acredito. O chifre é demais, rapaz. Vai puxar os créditos. Cadê? Ah, meu Deus, comprou os créditos, não tem crédito. Pois é, o crédito falhou. Mas é bom que o nosso técnico tá aqui, né? Por que falhou? Por que falhou nossos créditos, Sala? Tudo bugado essa porra. Ah, olha a resposta do nosso responsável técnico.
Coitado, ele tá cansado. Fica pra próxima. Obrigado, meu amigo. Bom descanso. Que copo. Depois desse ânimo do Sala, eu me despeço de você. Ai, ficamos na praia, meus amigos. Um abraço, fui. Obrigado.